E aqui nós temos uma imagem do Airbus 380, né? Não existe nem 300 aviões desse no mundo. Ele pesa mais de 500 toneladas, capacidade para mais de 300 mil litros de combustível. É por isso que ele faz viagens continentais, né? No Brasil ele só opera aqui em Guarulhos e faz a famosa linha até Dubai. Agora em maio de 2023 eu vou viajar nessa criança aí.